E na segunda agenda do vice-presidente da Câmara, Claudio Filho, o vereador Jader Moreira, eles vêm a Fundesporte junto do prefeito Baldomiro e trazem boa notícia sobre a grande que terá em Mundomo, uma das principais cidades, primeiras a sair, a quadra sintética, tanto 3x3 de basquete quanto de futebol, Claudio. Bruno, quero cumprimentar aqui a sua pessoa, toda a equipe da TV Sobrinho, a população de Mundo Novo neste momento. Estamos aqui na Fundesporte, juntamente com o Silvino, né? Silvino, Silvano, né? É, que é o nosso gerente geral aqui de esporte e também de articulação, de planejamento. E temos uma boa notícia: na segunda quinzena de agosto já estaremos recebendo toda a estrutura dessa arena, é multiuso para Mundo Novo, já com a inauguração em setembro. Vamos fazer uma grande festa para o esporte, tanto para o basquete, para o futebol, para todas as modalidades lá, que será uma grande alegria receber essa quadra multiuso que tem o apoio aí da Fundesporte e do Governo do Estado. E junto com a gente, o Jader aqui também, que isso, querendo ou não, quero aqui também deixar bem claro que foi um pedido em conjunto de todos os vereadores, juntamente com o prefeito Valdomiro, que esteve conosco neste momento, com contrapartida do Governo do Estado. 30 dias já de grande inauguração. Primeiramente, quero cumprimentar toda a população de Mundo Novo que está, com certeza, que vai estar assistindo esse vídeo. Bruno, tenha um bom dia. Silvano, prazer conhecer. À disposição aqui Prazer sempre. mesmo. Vereador Caldi, vice-presidente da nossa casa. É um prazer, é uma felicidade imensa. E lembrando que dia 7 de setembro vai ter toda aquela expectativa do desfile, essas coisas todas. E lembrando que vai estar pertinho da inauguração dessa grande arena de futebol sintético e basquete 3-3. Então, assim, se Deus quiser, o Silvano está aqui já acelerando o processo para poder instalar esta arena lá na nossa cidade de Mundo Novo. Bom. Silvano, esse compromisso começou com o Marcelo. E aqui, na presença do Valdomiro, você disse que vai ser uma das primeiras cidades. Então, começou com o Marcelo, isso foi idealizado, esse programa MS Bom de Bola, foi idealizado pelo Marcelo no período da pandemia. A pandemia tudo parou, mas a gente não parou de pensar. Foi quando ele levou isso, esse projeto, para o Eduardo Ridel e para o governador, e o governador falou: não, é muito interessante, vou disponibilizar os recursos e vou implantar uma arena dessa em cada município do Mato Grosso do Sul. Isso está sendo efetivado, vocês foram contemplados com a arena, com o basquete de 3x3, que foi incluído nesse processo, porque é uma modalidade olímpica, virou modalidade olímpica, e o governo do estado está levando lá. Eu quero agradecer a presença de vocês, o Valdomiro e vocês aqui, insistentemente vêm aqui nos cobrar, isso é bonito de ver, isso mostra o que que o município está fazendo, o prefeito, os vereadores que vêm e cobram da gente, isso é muito interessante. Por quê? Porque vê também o interesse de fazer acontecer a modalidade esportiva lá em Mundo Novo. Uma cidade muito querida pelo governo, muito querida por nós. Nós vamos instalar a arena já está pedida, a empresa já está montando, porque existe todo um processo, tem que galvanizar isso e tal. Ela já está montando a arena de Mundo Novo e agora, na segunda quinzena de agosto, essa arena vai ser descarregada, o caminhão vai chegar lá em Mundo Novo e no comecinho, depois que o caminhão chega, 10 dias a arena está em pé. Então, no início de setembro, se não tiver problema de chuva, que não vai ter, é um período, Isso. agora é período de seca, então a arena vai estar em pé e o pessoal de Mundo Novo vai poder desfrutar disso, que é uma coisa maravilhosa. Essa arena, eu quero deixar registrado, foi o primeiro município a reivindicar essa arena, foi Mundo Novo com Valdomiro, porque ainda quando estava montando o processo de licitação, eles apresentaram as amostras da arena. Eles montaram uma arena maior e uma arena menor aqui em Campo Grande. E o Valdomiro foi o primeiro prefeito a ir lá olhar isso, falou: não, eu quero para Mundo Novo e vamos idealizar isso. Fizemos o processo, ele vem sistematicamente acompanhando isso aqui, e agora nós vamos ter o prazer e a grata satisfação de contemplar Mundo Novo com essa coisa maravilhosa, graças à insistência de vocês, que é muito bom. A gente recebeu os vereadores, recebeu o prefeito aqui e saber que estão interessados em voltar isso
para a população. Porque o esporte é mais do que saúde, o esporte é mais do que... O esporte é tudo. É formação profissional, é formação de valores, é formação, é saúde, é prática esportiva, é tudo. A transversalidade do futebol é maravilhosa. E Mundo Novo vai poder fazer isso. E nós vamos, digo mais, nós vamos fazer um campeonato estadual nas arenas esportivas de todos os municípios. Isso vai ser lançado no ano que vem.